tá o sítio aqui na zona rural? Não, na zona já fechou, agora a rural foi vendida. Eu tô curtindo. Yeah.
Mostra. Fala pra mamãe. Olha pra aquele moço lá. Olha. Fala, oi? Ele fala. Chama Jorge. Fala, oi, Jorge. Fala, Jorge. Jorge, fala, oi. Oi? Fala, oi, Jorge. Fala. Jorge? Olha bem pra ele, dá um sorriso. Que linda, Tami! Eu tô bem. Tami, você virou cambalhota, eu louco. Woo-hoo!